galera, beleza? A gente tá aqui pra mais um vídeo no canal. Galera, mano, eu ganhei esse guarda-chuva. Mano, muito da hora, velho. A gente fez uma vitória, velho. Mano, essa partida foi muito boa, tá, galera? Mano, olha o guarda-chuva que a gente ganhou. Eu coletei ele, né? Vamos ver. Ó. Eu vou coletar ele. Iniciou uma partida de esquadrão na temporada 6. Peraí, peraí. Vamos ver aqui, 9 horas ainda, montão. Vamos colocar ele aqui. Eu pensei que eu tinha equipado, mas não sei. Também vou colocar ele, olha esse paraquedas lindo! Lindo! Paraquedas lindo! Galera, agora bora lá jogar com ele. É. E galera, nessa partida a gente vai ganhar quantos debuffs? Quatro V-Bucks? É, V-Bucks. Quatro V-Bucks. Vai ganhar 100 só? É. Vamos dar pronto. Kaká. Agora, pra celebrar, eu também vou de default, tá? Vamos de default, velho. Eu já tinha colocado, tá, né? Tá, já tá. Bem quando eu tinha colocado o default. Deixa eu ver o som dessa picareta. Tá. Galera, pra quem não sabe, em toda nossa segunda vitória do Fortnite, a gente ganha 200 V-Bucks, tá? Mas, pra algumas pessoas, às vezes buga, sei lá, e aí a pessoa não ganha 200 V-Bucks. Quando você sabe de nível. Não, não é isso, não é isso. Não é subindo de nível. Quando a pessoa ganha duas partidas de Vitória Roero, aí ela talvez ganhe a 200 bucks e mais o guarda. E na primeira vitória, a gente ganha. Galera, já vamos treinando aqui, né? Galera, e a gente hoje vai cair aqui. Na verdade, a gente vai cair aqui e vai correndo pra cá, tá? O meu amarelinho, tá? Pedi pra cair no amarelinho. Não, vamos cair no... Vamos... Tá bom, vai. Vamos cair no amarelinho. Olha o amarelinho onde caiu. Não, vamos cair no roxinho. Vamos cair no roxinho, galera. Vamos tá. Cair no roxinho. Jesus. Lá no campo de batalha. Lá no campo de batalha. Viu? Ok? Lá no jogo do jogo. Fazendo um bug. Sério? Sério? Como? Ah, tem que ser várias coisas no laboratório de batalha. É, isso é verdade, galera. Eu acho que eu lembrei disso também. Tem bug. É um youtuber. Tá, eu tô brincando, não dá pra gente. Mas é um youtuber que faz isso. Foi um youtuber, sei lá. Obstante. Olha, não dá pra quebrar a prática. Não, não, não fui eu que te ataquei. Pronto, completa a missão. Aqui a gente gasta ouro mesmo, tá ligado? Eu vou tentar dar na cabeça. Ah, não vai dar. Você me dá um pouco de bala do arco e de... Você me dá de...
Pierre. Ó, já chegou aqui. Mano, essa 12 pra mim é a mais roubada de todos. Isso é verdade. Você sabe da bala de R e bala de R? Ó, eu vou tirar um print dos dois defaults. Vamos lá. Print. É, depois a gente posta, né? Já tirou o print? Dudu, ó, eu vou te dar chudinho. Eu vou te dar um chudão, Vini. Uhum. A gente vai trabalhar em time. Também vamos farmar muito? Obrigada, a gente tá farmando uma casa. Ô, Vi. É. Vem aqui, ó, pegar um chudão. Vamos quebrar tudo assim, ó. A gente quebra tudo assim, ó. A gente quebra tudo assim, ó. Viu? É assim que a gente quebra tudo, ó. Aí a gente quebra tudo assim, ó. Vamos invadir essa casa. Aqui a gente vai conseguir. A gente vai completar a missão. É só completar a missão, pessoal. Mano, a gente tá formando tudo, velho. É. Essa casa tá destruída. Vamos formar até em cima. É, a parte de cima também. Você achou um baú aí caindo? Não. Olha, assim que quebrar. Não, não, não. Olha que veio. Você viu? Comprou tudo do nada em cima. Uhum. Mano, eu não vou nem pegar essa. Ah, vem, eu vou pegar. É 5 milhares. Vamos lutear a cidade. Vamos lutear toda a cidade. Vamos até quebrar os carros daqui. É até o carro. Isso. Até pneu do carro. Até os baús. Até os baús. Ó, é assim que farma, ó. Mano, eu não tenho bala de 12. Também a gente pode daqui. Olha só a falta das madeiras. Menina, a gente esqueceu da seis. É verdade, filho. Não... Ó, vamos fazer gol, Dudu. Vamos fazer gol. Vai, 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 faz gol. Boa. Olha, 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 bando. Passa aqui, passa aqui, passa aqui, passa aqui. Passa aqui, filho. Passa aqui. Ah, tem que sair. Mano, olha só que tudo era um dos registros. 14, 13, 12, 11.
Matei a galinha. Bala de AR, eu tenho só 13. Você tem bala do quê? De 12, de 12. Eu só tenho. Eu só tenho quanto? Aqui, eu tenho. Ah, vai, me dá aí. Tá. Aqui, ó. 5. Não, pode ser. Agora quantos? 5, tá bom? Sei, tá bom. E eu pego. Olha, javali! Javali! Ah, mano, eu queria uma fruta. Peraí, que não mata esse javali. Não mata, não mata. Pode dar isso pra ele? Ele pode. Come, pode. E como que vai fazer com ele? Ah, como que ele morreu, véi? Ele é burro, mano. O que que eu sei fazer com ele, Vi? Tô! Tô, mano! Tô a carne. Pega a carne. Ah, ele só se alimenta de fruta, mano. Vai que tá caluca, velho. Isso deixa eu ficar com. Nossa, o Dudu roubou, velho. Isso. O que falou? Vamos lá. Ah, mano, só dá. Só dá 50, velho. Só 50? Não, só dá 15 de. Ah, 50. Mas eu também vou precisar de kit. Aí tem essa dura. Aqui, beleza. Tá bom. Ai, vai, boneco. Aí você vai vir na partida. Vai, boneco. Vai! O Rafa, eu não vi que ele tava miado, fi! Caraca, por que tu não avisou? Eu tô indo aí, Raul. Eu tenho... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Vou beber o kit, mano. Tá, eu também vou fazer isso com o Dudu. Vem comigo. Pera aí, Dudu. Ah, não sei se a gente vai chegar. Só se eu chegar com dois de filho. Na moral, velho. Ela tá dando dois de vida. Dois de dano, não dois de vida. Se ela tivesse dando dois de vida, seria bem melhor, mas eu não tô. Quê? Por que que o Dudu morreu? Você vai morrer também, Dudu. Ó, 20, 8, 6, 4, 2, 10, 9, 6, 5, 2, 7. Peraí, tô indo aí.
Boa, Dudu. Quita, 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 Dudu. Quer mamãe? E bota sim. Muitas têm palavras iguais, né? Não. Quer responder? Beijo. E aí? Não. Espera aí, Dudu. Vocês estão online, Dudu. Eu vou convidar o Arthur. Fortnite. Ele tá no Fortnite. Ô, Dudu, eu vou falar pra ele que a gente ganhou a vitória com ele. Eu não vou aceitar a parte dele, mano. Sabe por quê? Porque você tem que me ouvir. Porque você tem que me ouvir. Nove, tá aqui. Isso, olha. Nove, tá aqui. Olha, a mamãe ainda tinha, mano. Arthur, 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 Arthur? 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 Arthur, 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 Arthur. Oi, Arthur. Oi, filho. Arthur, oi. Sabia que eu e o Dudu e o Gui e um outro cara ganhou uma partida de esquadrão? Sério? Aham, a partida tava uma boa. Vini, mas tu já respondeu a questão, Vini? Sim, eu diga coloquei. Sim. Não, eu vou responder. Eu coloquei. Eu ainda não mudei. Eu vou mudar. Peraí, eu escrevi sim. Escrevi sim. Sim, vírgula. É, sim. Olha a picareta que eu ganhei também. Como tu ganhou essa picareta? Eu fiz missão. Tá, mas eu também vou comer um pão. É do Raz, essa picareta é do Raz. É. Vamos fazer um lanchinho pra Vini, eu sou default, ó. Eu só. Tá? Eu tô com tudo de default. Eu tô com tudo de default. Vini, ô Vini, tu vai ter que me ensinar. Tu finge que você me ensina. Aí eu vou virar pro player na próxima partida. Eu já vou ir na próxima partida pro player. Vai, Vini, me ensina aí onde a gente cai, Vini. É que hoje eu sou novato nesse jogo. Então, a gente tinha caído aqui na fazenda.
A gente é aqui nessa fazenda? É. Tá. É, eu subi muito nível porque eu joguei só 2 dias e eu fiquei viciado. Só com 2 dias eu já fiquei muito viciado. Ó, isso aqui é meu, Vini, isso daqui é meu. Para de roubar. Nem fale. Tá, valeu, né, Vini? O Batata não sabe ainda jogar e ele é burro. Né, Vini? Eu sou burro ainda aqui nesse jogo. Eu vou andar tipo bot, Vini. Eu vou andar tipo bot. Não é brincadeira, eu vou andar normal, mas eu vou mais conhecer. Quando eu estiver em perigo, eu vou ficar assim. Ah, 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 cara, socorro. E o sol só vai ficar fugindo. Um bot. Ah. Achando que é cara, Vini. Oi, voltei. Tava no banheiro? Não. Cara, um milho, cara. Socorro, tem um cara, filho. Não der falta, eu vou morrer. É que o fone tinha caído. Aí eu falei, voltei. Tá comendo alguma coisa, né, Vini, que eu sei. Tô. Eu tô comendo banana e um pão. Ô, Vini, eu vi um vídeo do Darkons que ele fazia todos os arcos. Ah, eu também vi. Aí ele venceu a partida usando o arco de Fedor. Eu nem vi quando ele ganhou, porque eu tava se conversando com a minha mãe. Ela chorou porque a faxineira não foi na casa, ela tá chorando. Por que ela tava chorando? É, porque a faxineira não foi. É a coisa de família, Vini. Pera aí, Arthur. Quem tá vendo? A mulher com a gente que tá roubando, Vini. Roubou a minha engrenagem. Porque a faxineira tá dele não fez. Quem que roubou a tua engrenagem? O Guilherme. Ô, mano, eu queria as engrenagens aí dos ônibus. E eu tô pegando aqui dos carros. Vini, adivinha o que eu vou criar? Ô, Deus, ô, Remido. Que bobeirita. Ó, Vini, olha o que eu tenho na minha mão. Eu posso virar, Vini? Tu vai ficar surpreso. Posso, Vini? Aí. Fazer o quê? Ó, Vini, olha pra minha mão. Olha pra minha mão, ó. O Gui também tem uma. Eu preciso de bala dessa arma, vocês, Vini. Me dá mais vocês podem me dar engrenagem? Uma. Ah, não tem nenhuma. Eu gastei todita. Desculpa, Vinícius. Eu atordei o Gui Hulk. Não cura ele. Não faz eu morrer. Pera aí, Gui, deixa eu tomar chute. Como você me atordou? Ele me deixa eu tomar chute. Lanchinhos chegando. Ó, vem comer aqui. Vem, Vini. Um pro Gui e um pro Vini. Tá muito gostoso, viu? Uhum. O default não sabe como ressuscitar. Eu vou largar ele no meio, Vini. Peraí, 1, 2, 3 e... Vocês comerem tudo, tá bom? Uhum. Aham. É. Bom. Quer isso? Sim! Ô, Vini, tu tem bala, por favor, de escopeta? Tô sem bala. Tenho, só tô com 20. Eu tenho 20. Bala de serve! Serve 12. Serve pra mim. A mim serve.
Ai, Gui, é chato ele. Ah, 12 é tudo que eu tenho. Ele roubou uma coisa. Ele roubou de mim, gente. Por que isso aí? Gostoso. Não gosto do Gui. Tem uma patroa. Ah, obrigado. Eu vou te dar bala. Só me dá só mais uma bala. Ah, só mais eu duas. Eu te dei toda, eu te dei toda. Vini, pronto, te dei. Tá. Tá com você. E eu vou matar agora o bot, sozinho. Por quê? Eu, o Gui não divide as balas com os amigos dele. Ai, ai, vim tomar, tô com tomar duas escopetas. O que você é? Eu comi um lanchinho, tá bom? Ervilha nessa partida. Olha aqui o shield. Olha meus edits. Pera aí. Olha aqui. Hoje meu. Por que que não tá editando? Era pra editar, eu juro, Arthur. Olha aqui os edits, meu. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó. Pera aí. Meu Deus, que arroto! Pera aí, mano, o Gui sabe dar roto, velho. Pera aí, mamãe. Que? Vini, eu só consigo criar uma ou duas. Vini, tem dois jeitos. Um arco de fogo ou um arco de fedor que eu consigo criar. Ah, eu prefiro arco de... Não sei. Arthur, você prefere arco do quê? Arco de fogo. Arco de fogo. É, eu também. Eu também. Eu também. Meu, eu gosto de fogo. Eu gosto de fogo. Eu gosto de fogo. Vini, Vini, tu me ajuda a fazer um arco de fogo? Eu vou comer uma pizza aqui. Que? Pizza! Não sei com as duas mãos. Pô, gente, o Johnny tá comendo aqui, ó. Aqui na porta da entrada aqui da. Vem, Vini, vem aqui onde eu tô. Vem aqui comer pizza. Comigo? Uhum. Ah! Acabou. Acabou! Ainda tem 1, 2, 3, 4, 5 pedaços. Tem que estar comendo 6. Primeiro, né? Que bom. É gostosa? Tá muito, mano. Deixa eu cagar nela primeiro. Não caga. Eu vou comer. Eu tô comendo. Pronto, agora sim. Já tá bom de comer. E eu preciso de um arco de fogo, Vini. De um arco eu de consigo fogo? Um arco de fedor, meu, que sorte. Encontrei um sapo. Ai, não, Vini, me ajuda. Não, Vini, tu não vem. Tu não vem, Vini. Agora pega o meu loot, né, Vini? Não roubou, meu. Vini, pega o meu cartão. Vini, pega a minha escopeta. Vini, pega a minha escopeta. Edita, pega o meu arco e faz...